You say, take me on a treasure hunt. I long for something new. Have you heard the fairies when they sing and dance? Oh, I wish it was me. Gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Olá pessoal, tudo bem? Hoje nós vamos falar um pouquinho sobre a nossa mudança, o que nós estamos achando, sobre o comportamento do Gabriel, que muitas de vocês sempre estão me perguntando se o Gabriel melhorou ou não. E vamos esclarecer algumas dúvidas que vocês ainda estão. Sobre o apartamento, nós não compramos, é alugado. A nossa casa lá nós alugamos e aqui também a gente alugou. Então é por isso que não dá para fazer mudança aqui no apartamento, não dá para fazer bancada, não dá para instalar pedra para o cooktop. Então tem algumas mudancinhas que não dá para fazer porque o apartamento é alugado, não é nosso. O guarda-roupa é planejado, já é do apartamento, então tem coisas que não dá para mexer. O que der para a gente fazer, como um papel de parede, que depois nós vamos fazer na cozinha, envelopar a pia da cozinha, nós vamos fazer, mas é com o tempo, gente. Nós não temos condições para fazer tudo de uma vez. Teve a mudança, teve gasto, só o Macedo que trabalha. Eu ganho do YouTube, mas não é o suficiente para a gente mexer no apartamento tão rápido. Então é aos pouquinhos, né? Conforme Deus vai abençoando, nós vamos fazendo. Não dá para fazer tudo de uma vez, mas aos pouquinhos nós vamos chegando lá. E sobre o Gabriel, gente, que vocês, muita de vocês sempre estão me perguntando como está o Gabriel, se ele está bem. Eu acho que foi a melhor decisão que nós tomamos, foi de vir para cá, de alugar nossa casa e vir morar aqui no apartamento. Eu falo que ele melhorou 100%, né, amor? Bastante. Melhorou 100%, gente. Ele dorme à noite. Lá ele não dormia mais à noite, acordava assustado. Aqui ele dorme a noite inteira. Não lembra mais o que aconteceu, não toca mais no assunto. É outro menino, voltou a sorrir. Que lá ele vivia triste pelos cantos. Aqui não, aqui ele tá alegre, tá feliz, tá sorridente. É outro menino, gente. É, sem contar, assim, que a estrutura aqui, o apartamento em si, ele é um apartamento que a gente considera amplo, né, bastante espaço. Então, algumas pessoas chegaram até a comentar pra gente que a gente ia se sentir recluso, né? Ah, apartamento não tem o que fazer, fica muito fechado. Depois que eu passei a morar aqui com a minha família, a gente percebeu que não é nada disso, não. Aqui tem espaço suficiente, tanto para ele como para a Camille. Cada um tem seu espaço, né, para as suas coisas. Seu quarto, também... Já fizeram amizade aqui no prédio, ele já frequenta alguns apartamentos aqui do lado, né? Então, assim, eles estão se sentindo muito bem, estão se sentindo ótimo, então eu acho que fez muito bem. Tudo isso aqui, essa estrutura fez bem para eles e para nós, que a gente tá vendo eles muito, assim, tranquilos, sossegados, felizes. Né? Exatamente. Sem nenhuma preocupação, tá sendo muito bom mesmo, gente. Sem contar que isso, gente, foi exatamente o motivo pelo qual a gente terminou mudando para cá. Foi exatamente por essa razão, para encontrar um local mais tranquilo que trouxesse mais paz para eles, né? Então, assim, eu acho que por hora tá ótimo. Talvez amanhã, se a gente resolver mudar, a gente muda, não tem problema mudar. Mas por enquanto tá ótimo, a gente está se sentindo muito bem. E quanto à decoração aqui, isso aí depois a gente vai ajeitando. Aos poucos, né? Aos poucos nós vamos ajeitando, vai comprando um papel de parede, uma manta para o sofá, um vaso para a mesa. Mas isso é detalhes, né? Eu falo que o mais importante é a nossa tranquilidade, a nossa paz e a nossa segurança. Sem contar que tem outros fatores que também, assim, contribuiu. Na casa... a Luciana tinha muito problema para gravar. Ela tinha que ficar parando o vídeo toda hora, gravação, por conta de barulho do vizinho, dos vizinhos que não entendem o que ela estava fazendo. Então terminavam fazendo barulho, assim, exagerado.
e prejudicava a gravação dela. E ela tinha que ficar parando toda hora. Hoje, aqui no apartamento, não. Hoje ela grava mais tranquilo, mais sossegado. Aqui tem paz, aqui tem sossego, não tem barulho, muito pouco. Então, eu acho que tudo está contribuindo para aquilo que a gente esperava. Por enquanto, nós estamos amando ficar aqui e eu acho que vai ser assim, viu? Tenho quase certeza que vai ser assim. Na verdade, tudo contribuiu, né, pelo que a gente esperava. A questão da segurança, a gente está se sentindo mais tranquilo aqui. Também é próximo do meu trabalho, a gente utiliza bem pouco o carro. As crianças para a escola também é bem próximo, então quando eu vou para o trabalho eles já vão comigo, né? Então, é assim. A Luciana também vai buscar eles, vai a pé, que é aqui bem pertinho do lado. Então, eu acho que tudo está contribuindo, gente. Hoje, né, ganha tempo, né? Que antes era tudo. Era aquela correria de levar a criança em escola, buscar, era uma cera que precisava em casa almoçar, sair por hora de almoço, serviço, era uma correria. Hoje não, hoje é mais tranquilo. É, acho que contribuiu até para a saúde da gente, pela a mente tá mais tranquila. Que antes a gente vivia aquele tumulto, aquela correria do dia a dia. E não faz bem, né? Nem para a saúde e nem para o psicológico da gente. Então, tá ajudando muito, gente. Sobre a casa lá, não sinto falta. Ainda não estou sentindo falta. Me adaptei super bem aqui. Estou amando, estou gostando daqui, de cada cantinho. Para mim já se tornou muito especial. É, falta, igual como eu comentei com vocês, falta algumas coisas para a gente decorar. Estou amando mesmo morar aqui. Ainda não sinto falta lá da casa, nem daquela bancada que eu achei que eu ia sentir muita falta, que eu ia ficar triste, mas não, estou me adaptando super bem. E o Macedo também, que eu achei também que ele ia sofrer, né, por causa da mudança, mas tá super tranquilo, né? Na verdade, facilitou a nossa vida, né? Facilitou. A gente está se adequando ao apartamento, mas assim, tudo está indo muito bem. A cozinha está se ajeitando, a Luciana já está deixando ela do jeitinho que deve ser, e logo vai estar. A gente vai mostrar para vocês como que ela vai ficar. Tem várias mudanças para acontecer na cozinha. Eu falei para vocês, é alugar. Então, na estrutura, nós não podemos mexer. O intuito do lar, a casa em si, toda essa estrutura, tudo isso é para trazer benefício para a família. Quando a gente se propõe a entrar debaixo de um teto, é para que a gente se sinta o aconchego da família. Então, tudo que nós fizemos foi nesse intuito de trazer mais aconchego para nossa família, a família se sentir melhor, porque não tem nada, viu, que é de mais valoroso do que a família se sentir bem. Do que você ter a família, todo mundo feliz, de ter um local que a gente. Porque a casa é o local que a gente vive, é o nosso canto, é o nosso ninho. Então, isso tem que ser assim, como um acordo. E a gente fez isso, tomamos essa decisão para que a família esteja bem. Eu sou dessa opinião, dessa ideologia, que a família em primeiro lugar. A família, ela tem que estar em primeiro lugar, ela tem que tomar essas decisões para que ela esteja bem. Se a família for bem, o resto tudo vai dar certo, gente. O trabalho vai dar certo, todas as decisões que você for tomar vai dar certo. Por quê? Porque a família é em primeiro lugar. Então, eu acho que nós fizemos a coisa certa. Eu fico muito triste quando eu vejo aí programas de televisão, né, de pessoas que estão sofrendo, mulheres sendo espancadas. Tudo isso é por falta de estrutura na família. Eu acho que a família tem que se adequar de uma maneira que possa conviver assim, de forma feliz, Em né? harmonia, Em né? harmonia, exatamente. Então, eu acho que nós estamos fazendo esse progresso para que a família, nossa família, fique bem e uma família bem estruturada. Então, eu acho que essas decisões Foi foram nesse sentido. a melhor decisão. Eu acredito que foi a melhor decisão que nós tomamos. É, principalmente por causa do Gabrielzinho, vocês acompanharam os acontecidos. Então, a mudança fez muito, muito bem mesmo para ele. Sem contar, gente, que eu acredito assim, que não tem nada melhor, nem no meu caso, que eu trabalho o dia inteiro, tenho uma pressão no meu trabalho. Você trabalha 8, 10 horas por dia, tem aquela pressão enorme no trabalho, de produção, né? Então,
não tem nada melhor do que você sair do trabalho e chegar em casa e encontrar uma mulher sorridente, os filhos bem acomodados, né? E aquele cafezinho na mesa que é de praxe. Então, acho que isso é a melhor coisa do mundo. Eu não vejo a hora de terminar meu turno de trabalho para chegar em casa e se reunir com a minha família. Isso não tem preço. É a melhor coisa do mundo. Então, é isso que eu estou falando para vocês. Eu sou família, a Luciana é muito mais do que eu, família. Preserva isso com mais naturalidade e mais afinco nessas questões. Que família tem que ser protegida mesmo, de verdade. Então, é por isso que a gente trata a nossa família desse jeito e tomamos essa decisão de vir para cá, para que a família esteja melhor ainda. E se amanhã a gente descobrir que tem outro local e outra coisa que nos faz melhor, nós vamos tomar essa decisão também. Então, bom, gente, é você viver bem com a família. Isso é muito bom. Outra coisa que não poderia esquecer de falar é que primeiro agradecer vocês que estiveram junto conosco, né? Eu fiz esse apelo da última vez que a gente se falou aqui, né? E eu quero agradecer vocês. Eu senti esse apoio, eu percebi essa energia, entusiasmo de vocês nos apoiando, se preocupando conosco. Então, eu quero aproveitar. Sentimos acolhidos por vocês. Exatamente. Então, eu quero aproveitar essa oportunidade aqui para agradecer vocês e também falar que sobre o Gabriel, né? O Gabriel tá, graças a Deus, tá bem melhor, né? Tá se sentindo ótimo aqui, ele tem o seu canto. Então, aquela preocupação, ela diminuiu bastante por conta que ele melhorou, né? Agora ele está se sentindo mais à vontade, ele consegue ir jogar seu futebol, ele está na escolinha de futebol, está na escolinha de música, está aprendendo a tocar música, está muito melhor do que, assim, do que antes a gente viu e preocupou a gente. Então, eu acho que estamos progredindo nesse sentido. E o Gabriel, graças a Deus, a gente logo, logo ele vai estar livre totalmente dessa problemática aí, psicológica, essa síndrome que ele adquiriu aí de medo, vai passar e eu tenho certeza que vai dar tudo certo. Então, gente, a mudança foi muito positiva. Nós estamos adorando mesmo morar num apartamento. É a primeira vez que nós moramos em apartamento. Sempre era casa, casa. Eu achei que ia estranhar bastante, mas não. Tá bem tranquilo. Me adaptei bem. E conforme vai acontecendo aqui na casa, gente, aos pouquinhos, vocês tenham paciência conosco, porque nós não temos essas condições de fazer tudo de uma vez, mas aos pouquinhos nós vamos mexendo, vamos mudando a cozinha, depois vamos transformando meu quarto. E aos pouquinhos, gente, eu vou mostrando tudo para vocês, tudo que for acontecendo aqui sobre o apartamento, as mudanças, eu vou mostrar tudo para vocês. E para focar de novo, gente, o apartamento é alugado, nós não compramos, tá bom? E é isso, gente. Eu espero que tenha esclarecido as dúvidas de vocês, que vocês me perguntaram bastante sobre o Gabriel. Já agradeço de coração o carinho de vocês, pela preocupação, por todas as mensagens que vocês mandaram para nós. E é isso, gente. Vou encerrar o vídeo por aqui. Fica com Deus. Tchau. Até o próximo vídeo.